Fala, viajantes! Tudo bem com vocês? Então, hoje a gente veio aqui conhecer a cidade de São Francisco de Paula, aqui no Rio Grande do Sul. E a gente começou o nosso passeio por esse lago muito bonito, que é o Lago São Bernardo. Ele é um dos cartões postais aqui da cidade. Hoje tá ventando um pouquinho, mas o dia tá lindo e vai ajudar muito esse nosso dia de passeio aqui pela cidade. Para vocês entenderem um pouquinho do que eu tô falando, fiquem agora com as imagens. Então, meus viajantes, um bom dia, boa tarde, boa noite, né? Não sei a hora que tu tá vendo esse vídeo, mas, como a Sanela falou, a gente tá aqui nesse lago, o dia nos ajudou. E esse lago tem 3 km de perímetro, é um lago bem grande. Como vocês viram nas imagens de drone, ele é grande. Eu tive que ir longe pra conseguir filmar e ele fica do lado da cidade aqui, do centrinho. Vocês viram alguns pedaços ali do centro. E o que que acontece? Lá no fundo, lá ó, tem um hotel que fica ali. Né, na frente desse lago também dá pra vir, se quiser vir se hospedar, tem vários lugares, tem Airbnb, tem Booking, então vale a pena dar uma pesquisada e passar um, dois dias, porque aqui a gente só tá conhecendo um pedacinho, tem várias cachoeiras aqui, parques de cachoeira, mas isso é papo pra outra história, como eu sempre digo, e depois daqui a gente tá indo conhecer uma livraria diferente, então eu não conheço, a Sanaína falou que é muito legal lá, a gente tá indo conhecer lá, então fique um pouquinho com o trajeto e bora continuar esse vídeo pra ver o que nos surpreende hoje, esse dia. Foi! Então, pessoal, seguinte, saímos lá do lago, nós viemos direto aqui na livraria, porém, todavia, entretanto, a nossa guia roteirista aí, ela esqueceu de olhar o horário que abre a livraria, ela parece ser bem diferente, né? Deu pra dar uma espiadinha aí pelo vidro, só que ela abre 1 hora da tarde, então o que a gente vai fazer? A gente vai na igreja, depois da igreja a gente vai passear aqui pelo centro, vim pra cá porque daí a gente tá indo lá ver uma cachoeira, um parque, que é um parque municipal, que eu me esqueci o nome, mas a gente vai aparecer lá, nesse meio tempo eu trago pra vocês o nome e ele é gratuito. Até agora tudo que a gente fez é gratuito. Fica aí que a gente tá deixando o melhor pro final. Então bora continuar o vídeo. Foi! Então, pessoal,
como vocês viram, a gente acabou de sair ali da livraria e veio conhecer a igreja matriz aqui da cidade. A igreja foi construída em 1964 e na frente da igreja tem uma imagem do santo padroeiro da cidade que foi construída toda com material reciclado. Agora a gente está saindo daqui e vai dar uma voltinha no centrinho da cidade, que fica ali nas ruas de baixo. Então, pessoal, acabamos de voltar aqui pro centrinho. A gente foi conhecer a igreja, né? A livraria deu zebra, mas nós vamos voltar para cá, né? E é uma cidade bem pacata, tem 21 mil habitantes, é bem pequenininha. Pelo que a gente viu, tudo aqui tá na rua principal, né? Todos os comércios. É, tá tudo numa tudo rua tranquila, só. O pessoal bem educado, né? É, o pessoal bem solícito aqui, todo mundo cumprimenta. E a gente tá aqui no fundo, vocês viram algumas imagens aqui do centrinho, tem um monumento que tá atrás da gente aqui, que é o dos carreteiros, em homenagem aos carreteiros. E tem o monumento dos tropeiros. Também é importante tu não esquecer de se inscrever nesse canal, se tu quer acompanhar a gente construindo uma van e a gente se preparando aí pra viver na estrada. Porque esse canal não é só dica de viagem, é mostrando a ideia desses dois malucos aqui de dar uma volta primeiro no Brasil e no mundo com uma van. Então a gente já comprou a van e logo, logo a gente vai revelar ela pra vocês. É, então já, como ele disse, se inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário o que tá achando do vídeo. E segue a gente lá nas redes sociais. Isso, né? No Instagram é muito importante, que as coisas lá, tem coisas que aparecem lá que não aparecem aqui e vice-versa. Na descrição fica todos a localização, se o passeio é gratuito, se é pago. Então é só tu pegar, e os horários é só tu pegar ali e vir pra cá. E comenta também se tu já conhece São Francisco de Paula e o que, que tu tá achando do nosso vídeo. Que a gente adora ler esses comentários aí. E também se tiver algum feedback, alguma crítica construtiva, é muito bem-vinda, que a gente tá sempre pretendendo melhorar. Né? É isso aí. Então, bora continuar o vídeo. Estamos indo lá pro Parque Municipal ver o Mirante da Solidão e uma cascata que eu não me lembro o nome, mas quando a gente aparecer lá eu vou falar tudo pra vocês. Então continua. E além dessa cascata, tem inúmeros parques aqui de cascata. Alguns são pagos e tem algumas gratuitas aí. Então, se tu vier pra cá, é um prato cheio pra quem gosta de natureza. É. E também, que agora eu tava lembrando, tem mais um passeio que é muito show de bola que nós deixamos pro final. Que ele é o único pago, mas eu acho que vai valer muito a pena. Então vamos lá conhecer e só tu vai descobrir mais pro final do vídeo. Não vale pular, hein? Então chega de enrolação, bora continuar esse vídeo. Foi! Pessoal, a gente acabou de chegar aqui no Parque Municipal da Ronda e agora a gente vai ver a cachoeira, mas a gente veio lá de cima, a gente entrou num portão e daí a moça explicou que era só até vir aqui onde tem essas pedras, deixar o carro e descer, então agora a gente vai rumo à cachoeira. Então, aproveitando o que a Sanaína falou, depois tem o Mirante da Solidão, se eu não me engano essa aqui é a cascata da Ronda, tá? Então, vamos ver, parece ser a trilha fácil, já dá pra ouvir o barulho de queda da água. E vamos ver se também a gente consegue voar o drone. E bora que a gente continue ali. Então, pessoal, chegamos aqui, como vocês viram, a cascata. Ela tem uma parte aqui, tipo, num pequeno cânion, vamos dizer assim. E aí tá, como choveu alguns dias já,
Tem tipo meio que uma mini cachoeirinha, vamos dizer assim, umas gotas caindo. E tá bem bonito, né? Bem bonito. E o lugar aqui tá bem tranquilo, assim. Eu acho que... Eu não sei se essa água é própria pra banho, mas não tem poço aqui, é bem, é bem, bem rarazinho, né? Agora a gente vai ver se a gente consegue ver o mirante. Pelo que deu pra ver, dá pra ir com um carro. Então vamos ver pra gente chegar até o mirante da solidão. E o legal é que aqui é tudo de pedra, a escadaria aqui pra descer, né? É, bem tranquilo, ela é bem larga, é bem fácil. Bem de boa. 100 metros de descida e agora 100 metros pra subir. Então, bora lá. Bora lá, vamos lá, continuar. A gente tava subindo de volta, eu achei uma... uma bifurcação, como eu sempre digo. E eu desci, a Serena ficou lá porque ela tá de vestido. E eu desci bastante, ó. Aí aqui nessa parte aqui, ó, cruza o rio e segue pra lá. Eu não sei onde é que vai dar. Mas como nós estamos com o tempo um pouco apertado e nós não sabia disso aqui, não tava. Então, fica a dica bônus. Aprendi com o... ah, me esqueci o nome deles. O cara do chapéu, que eu sempre digo, e o Jean, que eles sempre estão procurando ao redor. Aí acabei achando aqui, tem alguns pocinhos e tal. Vou perguntar depois na volta se o pessoal estiver lá, se aqui dá pra tomar banho e tal. Mas tem, dá pra ver que tem mais umas quedas por aqui, ó. Então eu acho que o pessoal vem pra tomar banho. Eu vou mostrar pra vocês onde a gente, aonde eu vi essa bifurcação. Que é, parece ir, porque dá pra ver lá de cima que tem tipo um... com uns cânions, sabe? Eu acho que deve levar pra lá. Tô voltando ali. Volta ali de cima. Ai. Pera aí, eu caí. Como que tu caiu? Sério? Isso. Ah, é. Mentira tua, tu tá me zoando, tu tá gravando. Ela tentou, que eu aprontei com ela lá no Instagram, dizendo que eu tinha quebrado o vidro da van. E ela veio de sacanagem ali, ó. Ali, ó. Ali, ó, na cara dura, ó. Ah, escreda, disse que tu não devia me avisar. Então, voltando ao centro do vídeo. Por isso tu deve seguir a gente lá no Instagram. Ai, meu Deus, eu cansei. Aqui, ó. A gente veio ali de cima. E aqui tem, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ó, tem uma entradinha. Que eu falei pra vocês. Não sei onde vai dar, onde vai chegar. Mas parece que leva lá pro meio do vale. Como nós temos outros compromissos, nós vamos tocar pra lá. Mas... fica a dica pra ti. Então, bora um pouquinho do trajeto. Vamos achar algum lugar pra almoçar que já é meio-dia. Bora! Então, pessoal, vocês estão aí com a gente saiu do estacionamento aqui. Então, sentido voltando para sair do parque, tu vai ver quando tu vem, vai ter uma placa à tua esquerda, agora vai estar a nossa direita, que a gente que vai pro mirante. Uma informação, é bem esburacado aqui, só acho que só problema carro baixo. O carro que tiver rebaixado, carro muito baixo, vai sofrer. Eu tô vindo com o Celta, tá de boa. Vamos ver o que nos aguarda aí pra frente. É bem esburacado mesmo, tem que vir bem de boa. Dá pra ir a pé também, mas nós estamos com preguiça. É, também não, a gente não sabe quanto que é do mirante, é? Ali não diz, né? Só não diz mirante da cachoeira. E como tem uma estrada, vamos de carro. Até onde dá. A gente vai. Nós acabamos de quebrar o jejum de cachoeira, né? A última cachoeira que a gente tinha feito foi em janeiro. Pior. Final de janeiro, então agora abril. A gente teve um bom período de seca aí. É, também. Então, bora. Depois que a gente chegar lá, fiquem com as paisagens até lá. E tem uma coisa que vai pra lá. Só que não tem mais a plaquinha, né? Devia ter uma plaquinha. Lá não dá pra passar do lado, né? Não. Pois é, falta... faltou sinalização. É, eu tinha ouvido falar que não, que faltava um pouco de estrutura. É, porque, tipo, pode ser que seja pra dobrar pra lá, mas... tudo indica se o cânion é pra lá, tá com cara de ser pra lá, hein? Só se tem que abrir a porteira. Ah, é, né? Vamos tentar.
Mas que vão dizer que é propriedade privada, nós temos que voltar. Vamos ver. Tu vai abrir a porteira pra nós. Abre a porteira. É, tá com o cara de ser pra lá. Mas lá não leva pra uma casa? Tem uma casa lá, né? Tá, abre, vamos ver o que que dá. Vamos ver o que que dá. Abre. Ah, vamos ir pra lá. Vai devagar, que tem bastante água. Agora sim, mais um pouco. Pessoal, ó, vou virar o carro, ó. Pra lá tem tipo um vale, ó. Eu não sei se o mirante é pra cá, tá faltando placa. Mas vamos fazer o seguinte, nós estamos atrasados pros outros compromissos. E nós vamos... A gente não estava lá, ó, né? É, a gente estava lá naquelas pedras, lá do outro lado. A gente desceu as escadas ali, ó, dá pra ver. É, então a trilha leva pra baixo. Leva pra baixo ali, então deve ter alguma coisa. Lá parece que vai dar numa propriedade. E tinha outra que ia pro lado de lá, mas eu não sei se tem. O lado de lá vai pro sentido pras casas. Bom, vamos voltar. Fiquem aí com o nosso trajeto até o lugar onde a gente vai comer, que a gente não sabe ainda. Pedido, agora vamos aguardar, ver se é bom, porque a gente deu uma passadinha lá no centro, ficou dando uma olhada nas opções, não tem muita coisa, então a gente acabou vindo aqui que a gente achou melhor, daí agora a gente vai ver. Se tu tiver alguma indicação, já vir pra cá e sabe de algum restaurante, deixa nos comentários que é sempre bem-vindo, que vai ajudar alguém também de opções. Aqui eles têm a La Minuta e tem X, lanches em gerais, preços são dentro da média. Então, pessoal, vamos falar um pouquinho baixinho, a gente tá numa biblioteca, mas ela é muito temática, assim, ela é bem rústica, né? Então vocês viram um pouquinho das imagens, tem vários itens além de livros, tem de decoração e tal, que vocês podem levar. Então na descrição vai ter os contatos e a localização aqui, mas é na rua principal da cidade, né? É, bem na rua principal, onde tem tudo. É. Então, daqui nós estamos indo pra última atração, então vocês vão um pouquinho, só um pouquinho. Ele não vai embora, mas enfim,
Vamos fazer o seguinte, nós vamos ir pro parque Mátria. Então, bora pra lá, vocês vão um pouquinho com a gente no trajeto. Bora então pro parque Mátria, ver que beleza é aquele lugar. E eu tenho certeza que o dia hoje não foi, foi escolhido a dedo, né? É, hoje foi mesmo. Então, bora pra lá. Então, pessoal, nós tínhamos falado que nós íamos mostrar para vocês esse lugar aqui, que é o... O Parque Mátria. O Mátria. Então, o vídeo vai ficar muito longo. Então, você vai ter que esperar mais um pouquinho. Sábado que vem sai o vídeo que a gente está começando agora, tá bom? Vocês podem ver um pouquinho ali no fundo do que é esse lugar. Eu tenho que dizer a vocês as imagens que a gente fez aqui. Vale muito a pena. Então, aguarda mais um pouquinho que semana que vem vai aparecer esse lugar completo aqui, a gente mostrando ele. Praticamente todinho, porque é grande e é bonito, né? É, vale muito a pena vir aqui visitar. É isso aí. Então eu saí... Viajando... Fui! São Bernardo. Um pouquinho de vento hoje por aqui, né? Mas vamos aproveitar esse dia lindo que fez hoje. E o Rafael fez... Fala, viajantes! Ai, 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 tudo bem com vocês? Fala, viajantes, tudo bem com vocês?